Boa tarde, pessoal do grupo Amamos Rádio. Vamos fazer um tutorial que me pediram para fazer. É sobre o Besonus, né? Que eu já tenho ele instalado, mas eu vou fazer ele do zero. Então, para a gente tirar isso aqui, vamos usar o programa Revo Uninstaller, que me passaram também aí do grupo Amamos Rádio. Muito obrigado para essas pessoas de tão bom coração por ensinar a gente a mexer com esses programas tão interessantes. Bem, vamos lá. Primeiramente, vamos tirar o Besonus com o Revo. Tem que dar dois cliques, né? Tirar o ponto aqui, continuar, né? Reparar, não, remover o produto. Ele está removendo o programa Besonus do notebook. Estou no notebook nesse momento. Então ele demora um pouquinho mais. Aí já começou a tirar o programa Besonus. Aí a gente tem que tirar os arquivos temporários que ele cria, né? O produto Besonus foi removido com êxito. Fechar. Depois de desinstalar, o programa finalize. Bem, aqui vamos deixar no moderado mesmo. Analisar para tirar os DLL que ele cria no momento em que instala e a gente usa ele. Ele está procurando, ele vai eliminar. São todos esses aqui que vocês estão vendo. Selecionar tudo, eliminar. Bem, aí foi. Já tirei tudo o que é do Besonus. Agora vamos procurar como que é o Beart, né? Cadê o Beart? Ou ele estava com o Besonus mesmo? Na verdade, não reparei muito. Eu acho que ele estava com o Besonus mesmo. Porque aqui ele já não me aparece mais. O Beart, então ele já foi removido também. Quando você remove o Besonus, o Beart já vai junto. Bem, uma vez removido, vamos fechar o Revo Uninstaller, que é um programa muito legal, muito interessante mesmo. Aí, ó, o Beart já foi embora. Vamos tirar ele daqui. E agora vamos fazer do começo, do zero, né? Também para mostrar como que coloca a hora certa. Aqui eu tenho o meu atalho da pasta do Besonus. Besonus 64. Vamos instalar ele. Avançar. Concordo. Avançar. Vamos lá. Vamos avançar no programa. Instalando o produto Besonus Plus 64. Já está aparecendo aqui. E agora a gente tem que registrar ele. Para registrar, todo mundo sabe, é rapidão, é pai bola, como fala um chegado meu. Registrador do Besonus. A gente puxa ele para cá, isso aqui vamos descer, né? Vamos colocar ele aqui, um do lado do outro. Usuário, vamos copiar. A empresa América Clássicos, que é a minha rádio web. O Randon, CNPJ. Vamos copiar ele aqui. E aqui clicando no código, ele gera esse arquivo aqui, esses números. E isso aqui a gente coloca aqui onde fala código. Vamos gerar o número da chave. Gerou, a gente copia aqui. Aqui a gente clica aqui do lado do serial, ele vai atualizar. Termina em 514, termina em 514, pronto. Tudo bonitinho, tudo certinho. Vamos lá, registrar. Registre, O produto Besonus foi instalado com êxito. Fechar, isso aqui não precisa mais, fechou. Bom, o Besonus está aqui, mas a gente precisa achar o Beart, né? O que a gente usa com
com o Bessonus. Aqui, ó, a pastinha materiais já foi criada hoje aqui. Vamos aqui no C. Tem que estar aqui. B áudio, B som, B arte. Vamos enviar no escritório. Vamos tirar esse acesso direto que eu acho muito feio ele assim. Bem, aqui está o BART, aqui está o Bessonus. Ele está zero, zero bala. Zero bala. Então vamos abrir primeiramente o BART, né? A gente não tem absolutamente nada aqui. Vamos colocar umas pastinhas de músicas primeiro, né? Eventos musicais tá zero. Mouse à direita, novo item. Vamos procurar uma pasta aqui. Só para modo de exemplo, música 2023. Eu já está clicado aqui os possíveis formatos, extensões. Aqui o Alexandre costuma colocar mais. Eu deixo assim como está mesmo. Aplicar, salvar. Operação bem sucedida, aceitar. Já está aqui. Novo item. Procurar. É mais ou menos assim como playlist digital, né? Um pouco diferente, mas o procedimento é quase isso. Fábio Paredes Hits, são músicas pops dos anos 90. Vamos aplicar, salvar. Vamos ver se ele salva ou tá dando bug. Acho que deu bug. Por que que fala que dá bug? Vamos colocar de novo central de definições aqui, ó. Fábio das Paredes, salvar. Bem sucedido. Vamos colocar mais um. Mais um e já vamos fazer a nossa programação e depois colocar a hora certa. Vamos ver. O Brasil, as pastinhas que acho legal, olha lá. Um cara, um DJ lá da rádio Jovem Pan de São Paulo, que ele costuma mandar para mim, o Fernando Romero, mais conhecido como Fernando Master Mix da Jovem Pan de São Paulo. Não sei de que lugar, mas ele disse que é de São Paulo. Bem, vamos colocar aí, aplicar, salvar. Operação bem sucedida. As pastas de música, tudo certinho, bonitinho. Aqui aparece a pastinha do PKinfo. Esse é aquele arquivo que cria o playlist digital. Esse aqui não tem. Tá. Então vamos lá. Hora certa, comercial, a gente não tem nada ainda. Vamos fechar aqui de novo. Central do aplicativo, vou abrir de novo, não precisava nem fechar, né? Mas vamos aqui em eventos gerais. Novo item. O que que eu preciso aqui? Eu preciso de uma pasta de vinhetas, né? Pasta de vinhetas. Onde que eu tenho? Pulsar SQL Jingles, que é vinheta. Vou aceitar ele. Aqui tem que marcar esses possíveis arquivos, né? Até aqui. No TXT já não precisa, porque é arquivo de sei lá o quê. Ele não aceita. Aí vamos aplicar, salvar. Agora eventos gerais de novo. Isso aqui é as vinhetas. Vamos no novo. Vamos procurar lá na raiz, onde eu tenho. Colocar cunhas, publicidade. Vou colocar esse aqui, esse MP3 publicidade. Tá tudo em MP3. Vou marcar aqui. O que eu acho interessante aqui é que aqui onde fala Wave, MPA, ACC, ele não marca aqui MP3, mas ele lê do mesmo jeito. Vamos aplicar,
salvar. Operação bem-sucedida. A gente já tem aqui as propagandas e as vinhetas, né? E agora falta a hora certa. E hora certa. Esse suei muito para aprender a colocar essa bendita hora certa. 36 graus de temperatura. 15:53 aqui no Paraguai. Bem, temporariamente vamos fechar de novo isso aqui. Vamos descer aqui. Vamos abrir aqui o nosso arquivo. Na pasta C tá os materiais. Materiais áudio, né? Ah, já está tudo aqui mesmo. Mas em caso de vocês, ele vai estar vazio. Até vou borrar ele aqui. Eu vou vir aqui. Aqui tá a hora bessonos que passaram aí no grupo no amamosradio.com. E aqui a pastinha áudios feminina e não sei o quê. Então vamos copiar essa pasta e colocar aqui. Bem, ele já está na pasta raiz dos materiais áudio, esses dois arquivinhos aqui, e a hora certa com a voz de uma mulher. Vamos fechar aqui. A gente vai voltar lá no BEART, Central de Definições. Vamos na hora certa, propriedades. Aqui ele fala o materiais áudio, né? E as extensões dele é esse aqui, com esse reloginho aqui. Então a gente vai procurar ele. Vamos procurar no disco C, que tá compactado. Materiais áudio. Não é para colocar feminino ainda, é somente áudios. Aceitar, aplicar, salvar. Pronto. Aí ele tem que dar certo. Aí tem que dar certo. Novo roteiro. A gente não tem nada ainda de roteiro. Criando o roteiro. Sei por que está demorando tanto, não deveria. Ah, é. Tem que abrir modelo, não roteiro. Desculpa aí, pessoal. É modelo, novo modelo. Aí, aqui. Aqui eu vou colocar 07 até as 19 horas. Aqui fala 4 blocos, seria de 15 em 15. Eu não uso assim. De 3 seria de 20 em 20 minutos. No meu caso, eu uso cada meia hora. Das 7 da manhã até as 19 horas. Depois já não tenho mais publicidade. Vamos criar os blocos, inserir blocos. Que 7, 7 e meia, 8, 8 e meia, e assim sucessivamente até as 18h30. Criar um novo modelo. Pronto, aí. Tá certinho? Agora vamos. Por que que não tá funcionando aqui? Tem que abrir lá o Bessonus. Vamos abrir então. Vamos abrir o Bessonus.
borrou os arquivos que tinha. Mas é isso aí. Vamos voltar lá no Bearte. No novo modelo. Vamos. Só não sei porque não tá me abrindo aqui o. Vou atualizar o catálogo. Aí, faltava atualizar o catálogo. São assim configurações que a gente não manja tão bem assim de primeira, né? Então vamos colocar aqui. Só três pastinhas. Essas são as vinhetas. Só esses dois, tá? E aqui com o teclado, o teclado de espaço, a gente puxa ele para lá para ele poder repetir caso faltar, né? Aqui logicamente vai faltar. Então aqui a gente já vai salvar ele. Salva novo modelo. Sim. Bem, aqui a gente vai anexar bloco novo modelo. Puxa ele um pouquinho mais para cá. Todos os itens seria depois do break. Isso. Todos os itens antes do break. Aí a gente vai mandar ele lá para as 7h30 enviar. 8 horas enviar. 8h30 enviar. 9 horas enviar. 9h30 enviar. 10 horas enviar. 10h30 enviar. E assim sucessivamente. Para fazer o roteiro musical, né? Lembrando que eu só coloquei três pastas de músicas e só são exemplos. Depois, com o tempo, a gente logicamente vai registrar ou cadastrar o nosso acervo musical. 17 horas, 17h30, 18, 18h30, e aí vai. Bem, aqui vamos salvar. Isso aqui fecha e vamos criar o roteiro. Das 7 até as 18h30. Com a data de hoje, 23 de setembro de 2023. Ok? Beleza? Vamos salvar já de uma vez. Aqui ele sai com a data de hoje, mas eu costumo fazer assim. Isso já fica a critério de cada um de vocês. Salvar roteiro como. Eu vou colocar como Tanda Publicitária, que seria spot publicitário. Para mim fica mais fácil assim. Aqui já tem as músicas e aqui os blocos comerciais. Aqui 16.2, eu só vou fazer um bloco comercial para mostrar para vocês, para o vídeo tá ficando muito comprido. Então, vamos colocar aqui. Bloco comercial. Início de espaço publicitário. Fim de espaço publicitário. Por que que eu queria tanto a hora certa? Porque eu tenho esse patrocinador aqui, que é uma veterinária, que ele anuncia a hora certa no meu espaço radial, né? Fortrix anuncia a hora certa e aí tem que entrar a hora certa. E aqui era onde eu costumava a tropeçar, porque eu não sabia como terminar.
E aqui está a hora certa. Eu fazia da forma errada. Presta atenção, pessoal. Eu fazia da forma errada. Eu vinha aqui e enviava assim. Hora certa. E ele não lê assim a hora certa. Ele não lê. Por isso que eu me perdi, porque eu fiz de todas as formas possíveis, que eu achava que era o certo, mas infelizmente não era assim. Então, a gente tem que borrar de novo isso aqui e tem que vir aqui na hora certa e abrir isso aqui. E ele tá aqui, ó. Feminina. É feinho. Eu acho feinho, mas é o que o pessoal nos propõe. Aqui ele vai ler a hora. Aqui ele lê. Aqui, ó. 4 e 4. Também não gostei disso aqui, não. 4 e 4. Tinha que ser 16 e 4, ou seja, no formato 24 horas. De repente deve existir, só que eu não disponho, né? Mas eu, no meu caso, eu vou ter que gravar todas essas horas com voz em espanhol. Tá certo? Então tá aqui a hora certa do bloco comercial que eu tanto precisava. E essa é a forma correta de colocar a hora certa. Agora vamos salvar a tanda publicitária, tá? Nem vou fechar, só vou colocar mais pequeno aqui. Vamos abrir o Bessonus, abrir roteiro, tanda publicitária. Tá aqui. 16 horas. Tá um bloco musical aqui. Aqui as propagandas aqui, ó. Todos os dias quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias antes de dormir. Ele tinha que tocar isso aqui. Eu queria que ele toque aqui. Aí que ele passou o horário. Passou o horário de mim. Vou ver se dá para fazer isso aqui. Todos os dias quando acordo. Formando parte de tu vida. Radio Web América Clássicos. Hay una estación que te encanta. Não, ele não tá fazendo para mim. Eu não sei como que faz para ele voltar para trás, para ele poder ler esse bloco aqui. Vou fechar e abrir de novo. Talvez aí eu consiga. Porque no caso eu tinha que colocar todas as. Aqui ele já não voltou mais para trás. Quero fazer ele voltar para trás. Ah, aqui ó. 15h30. Isso. Agora sim. Fui exemplo de calma. Agora eu tô bem melhor. Se for, fica na minha memória. E assim eu sigo só. E a gente se vê por aí. Deixa eu abrir de novo então aqui, porque eu me perdi aqui nessa parte aqui. Não entendi porque ele não tá respeitando o bloco comercial. Vou fazer aqui nesse 16h30. É que costuma passar cada uma hora. Então, no meu caso, ele não passa às 16h30. Mas, como isso aqui é só uma demonstração, então vamos fazer assim. Depois eu arrumo de novo. Vamos lá. Então, início de espaço, fim de espaço. Aqui o patrocinador que anuncia a hora.
enviar. Tá certo? Tanda publicitária. Salvar. Salvar como tanda publicitária. Bem. Vamos fechar. Vamos fechar de novo. Abrir. Abrir roteiro tanda publicitária. Colocadas 16. Aqui está o bloco. Todos os dias quando acordo. Formando parte de tu vida. Radio Web América Clássica. Hay una estación. Como en los noventas. Inicio de espacio publicitario. Radio América. Fortrix Nutrición Animal informa la hora exacta. 4:09. En Fortrix Nutrición Animal encontrarás lo más ideal en balance. Configuração, prestar muita atenção. Eu estou aprendendo também, não sou o master, não sou o cara disso aqui, estou aprendendo ainda mais. Juntos a gente vai conseguir chegar lá. Boa sorte, pessoal. Valeu, obrigado.